Ao rio do São Francisco, cheio de peixe. Será que vai dar para ver os peixes? Já a gente vai ver a nascente do Rio São Francisco, onde nasce aquele rio que atravessa o Nordeste inteiro, metade do Nordeste. Aqui tá uma parte dele. Vamos procurar onde é o nascente do Rio São Francisco? Vamos andar. Andando no caminho, caminhozinho bonitinho, cheio de pedra, feito de pedra, terra, tá ali logo à frente. Quando o Pedro foi o grandão, ele vai vir aqui. Olha aqui, ó, Rio São Francisco. A Ana também, quando for trazer os filhos dela. E o Vandrinho, os 300 filhos que ele vai ter. É, metade vai ser cachorro, metade gato, e acho que talvez sobre para ter filho. Aqui, ó. Um monumento aqui, ó. São Francisco. Aqui, ó. Ah, a prece de São Francisco de Assis. Olha, quanto peixe! E tudo amistoso. É, senão já tinha fugido tudo. Living on the pretense, always on the defense, always on the fence. Tell me, what's it gonna be? I wanna know.